Olá, seja muito bem-vindo. Eu sou o Duda Teixeira e esse aqui. Rogério Ortega. Esse é o 13º podcast Latitude. Vamos falar hoje sobre o segundo ano da guerra na Ucrânia. A guerra na Ucrânia ela completa um ano nesse dia 24 de fevereiro. E a gente tem hoje um coronel da reserva do Exército Brasileiro. Vou chamar ele aqui. É o Paulo Filho, Paulo Roberto da Silva Gomes Filho, é mestre em Ciências Militares pela Escola de Comando e Estado-Maior do Exército, a ESSEME, e mestre em Estratégia e Defesa pela Universidade Nacional de Defesa da China. Paulo, seja muito bem-vindo. Bem-vindo, Paulo. Muito obrigado, Duda. Muito obrigado, Rogério. É um prazer enorme estar aqui com vocês e com o pessoal que está nos assistindo. Joia. Bom, Paulo, dia 24, então, completa um ano e a gente pensou em chamar você, não tanto para falar sobre o que já aconteceu, mas o que vem por aí nesse conflito. Eu vi ali que a Rússia está preparando uma nova ofensiva. Enfim, o que você acha que a gente pode esperar nos próximos meses aí? Duda, eu acho que a gente pode esperar um conflito bastante encarniçado. Todos os analistas, todos os think tanks, o pessoal dos exércitos europeus, né, que eu acompanho, todo mundo tem dito, e eu acredito nisso, que os russos vão fazer uma contraofensiva. Se já não iniciaram, né, essa contraofensiva, inclusive o Stoltenberg, que é o secretário-geral da OTAN, declarou recentemente que achava que essa ofensiva já tinha, inclusive, começado. Tentando recuperar ou garantir pelo menos aquelas quatro províncias, né, que a Rússia anexou formalmente ao seu território, Luhansk, Lugansk, Donetsk, Zaporizhia e Kherson, tentando pelo menos recuperar esse território. Mas ainda não temos certeza se ela já começou, mas deve estar começando. E os ucranianos estão decididos a não deixar que isso aconteça, né? O presidente Zelensky já declarou várias vezes que não aceita ceder qualquer parte do território. Então, o que nós estamos vendo agora, nesses dias, lá na cidade de Bakhmut, que é um conflito muito encarniçado, talvez passe a acontecer, é provável que passe a acontecer em muitos pontos diferentes da frente de combate, ou seja, um conflito de atrito, um conflito de alta intensidade, que vai causar muitas baixas para os dois lados, né? E aí, na sequência disso, qual é o planejamento ucraniano, né? É resistir a essa ofensiva russa, receber os meios que ela está esperando receber da Europa, dos Estados Unidos, os carros de combate, os tanques, né? E a partir daí partir para uma contraofensiva, eles tentando uma contraofensiva, com o objetivo de expulsar os russos do seu território. Isso está previsto, é possível que isso aconteça a partir do final da primavera no hemisfério norte, início do verão no hemisfério norte. Vamos ver se isso vai se confirmar, né, se os ucranianos vão conseguir resistir a essa ofensiva e conseguir fazer essa contraofensiva, tentando empurrar os russos para fora do seu território. Mas então é isso que se espera para esse ano de 2023, a continuidade do conflito, né? Nós podemos depois falar um pouco mais sobre isso, mas em linhas gerais é isso, Duda. Paulo, você é um dos colaboradores de um livro que o historiador Felipe Loureiro organizou sobre a guerra na Ucrânia, chamado Linha Vermelha, que saiu pela editora da Unicamp. O Felipe esteve aqui, já o entrevistamos na Latitude, ele foi o entrevistado do Latitude número 5. E na ocasião, quando a gente o entrevistou, ele disse, está no livro, inclusive, né? Nós concordamos que era uma empreitada difícil, né? Arriscada, analisar quente, com textos acadêmicos e de especialistas, uma guerra que estava em curso, né? Que está em curso agora, e vai completar um ano agora. O que você acha que mudou do período em que você escreveu aquele seu texto para o Linha Vermelha, para o livro organizado pelo Felipe, em relação à dinâmica da guerra? O que mudou daquela época em que você concluiu o texto, alguns meses atrás, eu presumo, para agora, para essa perspectiva de um conflito mais encarniçado?
Então, Rogério, logo que começou a guerra, né, os analistas eles acreditavam, e eu estava entre eles, acreditavam que ela seria uma guerra curta. Né? Se acreditava que a diferença no poder de combate entre Rússia e Ucrânia era tão grande que a Rússia rapidamente, né, ia conseguir vencer a guerra. Quando eu escrevi o livro, já não tinha acontecido isso. Né? Os ucranianos já estavam resistindo já há algum tempo. Então, a gente estava meio num momento de surpresa, né? Assim, até onde os ucranianos vão conseguir resistir. E conseguiram resistir muito. Né? Isso se deve a alguns fatores, basicamente. Né? Primeiro, a surpreendente liderança do presidente Zelensky. Né? O presidente Zelensky era um político iniciante, né? Primeira função política dele, presidente da República, nessa situação terrível. Né? E ele conseguiu fazer o que se espera de um líder político num momento de uma guerra. O que se espera de um líder político numa guerra? Né? Que ele consiga galvanizar a vontade do seu próprio povo, né? em combater e consiga reunir apoios internacionais, né? Para o seu esforço de guerra. E ele se mostrou muitíssimo eficiente nessas duas coisas. Inclusive, a experiência dele como ator dá a ele, né, uma boa condição de transmitir as suas ideias, então a própria imagem. Redes sociais, né? Também. Sim, a imagem que ele fez, né, se vestir como um guerreiro, né? Ele fala diariamente à população, então uma liderança forte. Né? A Ucrânia se preparou muito competentemente do ponto de vista militar. Né? Eles estão em guerra desde 2014, a gente se esquece disso, mas eles estão em combate desde 2014 nas províncias de Lugansk e Donetsk contra os separatistas apoiados pela Rússia. Aprenderam bastante, se especializaram, mandaram muitos oficiais fazerem cursos nesse período na OTAN, tiveram assessoramento na OTAN. Então, é um corpo de oficiais bastante eficiente, que fez uma defensiva muito inteligente, moderna, diferente do que a gente já tinha visto. E o povo ucraniano mostrou que não queria defender a sua casa, o seu território, a sua pátria, né? Isso ficou muito marcado para mim, Rogério. Logo no início da guerra, eu estava ouvindo a BBC, um podcast da BBC, uma moça, uma jovem jornalista ucraniana. E ela contando, né, no inglês perfeito, e você via que ela tinha todos os valores ocidentais, né, falando sobre a guerra, e o jornalista pergunta para ela, porque estava bem na hora do que Kiev estava sendo pressionada, né, que os russos estavam atacando Kiev e ela estava em Kiev. Mas o que você vai fazer se os russos chegarem a Kiev? A resposta dela me surpreendeu muito e me mostrou a vontade de lutar do povo ucraniano. Ela falou, eu comprei um fuzil. Os russos já... Eu morava no Donbas, os russos me expulsaram, eu moro com a minha mãe e com a minha filha, os russos me expulsaram da minha casa uma vez e não vão expulsar pela segunda vez. Ela tinha comprado um fuzil naquele dia. Então, assim, aquilo ali me mostrou, né, uma jovem jornalista, com inglês perfeito, valores ocidentalizados, né? Uhum. Mas ela não falava em fugir, ela não falava em sair de Kiev, ela falava em lutar. Ali eu entendi, comecei a prestar atenção, né, que realmente os ucranianos não iam entregar o seu território ao invasor russo, né? E isso se mostrou verdadeiro. Então, o que mudou, né, daquela época para cá? Eu acho que pouca coisa mudou nesse sentido. A liderança, uhum, permaneceu, a competência do exército ucraniano permaneceu, e a vontade de defender o território permaneceu. Então, o que mostrou é que a guerra seria muito mais longa. Eu hoje não arrisco dizer quando a guerra vai acabar, uhum, porque também nós não podemos esquecer que o russo é um inimigo formidável, é um inimigo muito difícil de ser batido, é um inimigo que tem armas nucleares, podemos depois falar sobre isso, se quiserem. Então, tá difícil de prever um final para essa guerra. Então, o que mudou? Essa expectativa, infelizmente, para pior, né, na duração dos combates. Uhum. Paulo, muitas das notícias que a gente tem lido nas últimas semanas aí são de envio de equipamento militar, tanques para a Ucrânia, né, por países ocidentais. Eu imagino, aí, como leigo no assunto, que a capacidade que os países ocidentais têm de fabricar hoje munição, tanque, é muito maior do que a Rússia, que está com a economia fragilizada. Faz sentido, a partir daí, imaginar que a Ucrânia vai ter uma vantagem, né, nessa nova fase?
Bom, respondendo por partes a sua pergunta, Duda. Primeiro, os carros, os tanques, né, que a gente chama de carros de combate, tecnicamente no Brasil a gente chama de carros de combate, os tanques, né? São instrumentos, são armas, são meios fundamentais para essa fase que eu falei da ofensiva, né? Uma guerra ela só é ganha quando você conquista os seus objetivos, os objetivos militares que foram impostos, né? Quais são os objetivos militares da Ucrânia? Recuperar completamente o território. Então, para recuperar esse território, ele precisa atacar, ele precisa avançar no terreno, progredir no terreno. Isso é a ofensiva, né? É o ataque. O carro de combate é a arma por excelência para o ataque, né? O que é um carro de combate em última análise? O carro de combate é uma arma que se movimenta. É um canhão pesado, um canhão de 120 milímetros, no caso dos três carros, né? O Challenger, o Abrams e o Leopard, que se movimentam, um canhão 120 que se movimenta. Para se movimentar, ele tem um motor, e para proteger a equipe que maneja aquela arma, a guarnição, que a gente chama na linguagem militar, ele tem uma blindagem, né? Então, é uma arma de ataque por excelência. Então, se os ucranianos querem fazer essa ofensiva, eles precisam desses meios blindados. Agora, eles precisam ter os meios, mas eles precisam saber operar esses meios, né? Eles precisam ter instrução, aprenderem a operar esses meios, e eles precisam ter munição para que essa arma atire, funcione, evidentemente. Então, essa cauda logística toda leva tempo para ser preparada, essa instrução, né? Esse aprendizado, tudo isso leva tempo. E é esse prazo que nós estamos vendo falar na imprensa, que é final de março, início de abril, e é o que eu estou falando, que eu falei no início, sobre o prazo para o início desse ataque ucraniano, que se espera final da primavera e início do verão. Até lá, evidentemente, a Ucrânia não pode perder a guerra, ela tem que resistir a esse ataque que os russos devem, até porque sabem, né, que os ucranianos vão receber esse material, tentar antecipar o máximo possível, que isso deve estar acontecendo já por esses dias, se já não começou. E aí nós temos o problema, Duda, que você também tocou, da munição, né? A capacidade de fabricação de munição pesada para os obuseiros, tiros de artilharia, armas anticarro, mísseis, a capacidade de produção do Ocidente, ela é muito menor do que a capacidade, do que o consumo ucraniano nesse momento. Então, nós vimos uma reunião que teve essa semana, né, dos ministros da Defesa, o próprio Stoltenberg falou sobre isso, o próprio Olaf Scholz falou sobre isso hoje, se não me engano, ontem, sobre a necessidade premente de fornecer munição aos ucranianos. E o parque fabril ocidental não está capacitado para fornecer na necessidade que eles estão precisando. Então, isso é um problema, né? Por outro lado, a Rússia, as informações são poucas para nós, né? Eu não tenho muita informação sobre a produção russa nesse momento. O que você infere, né, das dificuldades econômicas, eu acho que é um dado que deve ser considerado, mas, por outro lado, como um regime totalitário, né, eu tenho a impressão que o presidente Putin deve ter começado esse esforço de produção mais cedo, né, ele deve ter ferramentas legais para fazerem as fábricas funcionarem 24 horas por dia, e ele tinha certamente bastante munição em estoque. Do lado ucraniano, os americanos já abriram os estoques que eles têm em Israel, na Coreia do Sul, e estão mandando munição o mais rápido possível para a Ucrânia. Mas para os ucranianos, Duda, o problema da munição nesse momento é um problema grave que nós temos que acompanhar de perto aí sobre os acontecimentos futuros, aí, próximos futuros na guerra. Paulo, já que você mencionou Vladimir Putin, uma coisa que eu noto é que não só os especialistas que acompanharam a guerra desde as ameaças, desde o início, mas aparentemente o próprio Putin achou que poderia resolver a coisa rapidamente quando invadiu a Ucrânia em 24 de fevereiro, talvez colocando, derrubando Zelensky, colocando um fantoche no lugar, no governo. O que eu queria ouvir de você, o que você acha que levou a esse erro de avaliação tão grande do Putin e do exército russo?
naturalmente não é um governo transparente, muito pelo contrário, é conhecido pela falta de transparência, mas as informações que nos chegam dão conta de que a cúpula militar russa, muitos deles estão ali mais por lealdade ao chefe, ao Putin, do que por competência técnica, estratégia, experiência. Gostaria que você desse sua opinião abalizada de militar sobre isso. O que você acha? Rogério, isso que você se refere é inclusive descrito na literatura, né? Esse grupo autoritário, um líder autoritário, ele se cerca de pessoas que, de certa maneira, o temem, né? E não o desagradam, né? Então, você veja, o Shoigu, que é o ministro da Defesa, ele nem é um general de carreira, ele não fez carreira militar, ele é um engenheiro, né, que se transformou num ministro, uma espécie de ministro da Defesa Civil, né? Vamos fazendo uma comparação com o que é no Brasil. Ele seria o ministro da Defesa Civil. E aí ele foi nomeado general e passou a exercer a função de ministro da Defesa lá atrás, lá na década de 2010. E o general Gerasimov, que é, sim, um general de carreira, também acompanha o presidente Putin, que é o chefe do Estado-Maior Conjunto e agora foi colocado como comandante do Tchad de Operações, o que é um movimento incomum. Nós podemos também, se quiserem, mais tarde falar sobre isso. Mas essas duas figuras são os dois militares de confiança do presidente Putin. E mesmo eles, você vai se lembrar que foi feita uma foto bastante emblemática desse estilo de liderança autocrático no início da guerra. Ele está, o presidente Putin, sentado na cabeceira daquela famosa mesa dele, comprida, e estão os dois assessores dele, diretos da guerra, lá na outra ponta, né? Uma coisa impensável para os ocidentais, né? Eu não consigo imaginar um general americano, brasileiro, sentado na ponta do comandante supremo numa guerra, assim, completamente. E o cara tira a foto e divulga a foto. Quer dizer, aquela foto tem um recado, né? Tem uma mensagem, né? Quem manda e quem obedece. Muito bem. Então, nesse tipo de liderança, se forma uma espécie de pensamento de grupo, que é o que eu falei, que está citado na literatura, né? Esse pensamento de grupo se caracteriza por ligações tão leais, assim, até no mau sentido, né, de não haver discussão entre os membros daquele grupo, que assuntos que são contrariem a ideia do líder não aparecem, não tem espaço para surgir. Então, fica difícil haver o contraditório nesse sistema de decisão. E eles tinham uma narrativa, né, o presidente Putin criou uma narrativa de que a Ucrânia não é Ucrânia, que a Ucrânia não existe, que a Ucrânia sempre foi Rússia, né? E que, sendo assim, aquele povo iria receber os russos de braços abertos, tanto que não era uma guerra, era uma operação militar especial. E a minha suspeita é que eles acreditaram na própria narrativa, né? O problema é que eles inventaram uma narrativa e acreditaram na narrativa. Acreditaram que o presidente Zelensky era um presidente fraco, que iria fugir, não iria oferecer resistência, que o próprio exército ucraniano talvez fosse depor as armas. Se você se lembrar, no início da guerra, isso é falado várias vezes, vamos depor as armas, vamos entregar. Então, a minha impressão, isso é uma inferência, eu não tenho dados para comprovar isso, né? Isso é uma dedução, mas a minha impressão é que eles acreditaram na própria narrativa. Então, esse foi o principal erro. Não, nós vamos entrar, a Ucrânia vai nos receber, os ucranianos, o povo ucraniano vai receber os russos de braços abertos, o presidente Zelensky vai fugir, a própria Força Armada vai oferecer pouca resistência e está tudo certo, vamos ganhar a guerra em questão de poucas horas, poucas semanas. Paulo, você falou de um movimento incomum no teatro de operações, é isso? Que movimento que é esse? Ah, Duda, agora eu não lembrei. É que você falou que essa liderança muito concentrada tal, teria gerado um movimento incomum no teatro de operações. Imaginei que isso teria se refletido claramente ali na maneira como a guerra aconteceu, não? Não, o movimento em comum foi assim, esperar que você entrando, né, por quatro eixos... existem alguns princípios de guerra desde os tempos lá imemoriais, né? Então você tem ofensiva, massa, manobra, simplicidade, unidade de comando, uma série de princípios. E o presidente Putin, essa manobra russa, ela surpreendeu porque ela contrariou vários princípios desse. Então, por exemplo, princípio da unidade de comando. Numa guerra, todo mundo tem que saber quem é o comandante. Não pode ter dúvida quem é que define a manobra, quem dá as diretrizes, né? Esse princípio chama-se unidade de comando. No início da guerra,
os russos tinham três comandantes de teatro de operações distintos. Tinha um para o norte, um para o leste e um para o sul. Cada um deles se reportava diretamente ao presidente Putin. Então, você evidentemente, fica difícil você coordenar as ações do leste, do sul e do norte se não tem ali no teatro de operações um comandante para fazer isso. Se você tem que se reportar para o presidente Putin e ele tem que dar uma ordem para o outro cara, isso complica. Então, houve um erro nesse princípio. Não houve o cumprimento do princípio da massa. O que é o princípio da massa? É você concentrar todos os meios em um determinado ponto, um ponto mais fraco, teoricamente, da defesa inimiga, e ali você usar o máximo de força possível. Quando ele ataca ao mesmo tempo do norte para Kiev, no leste do Donbas, no sul da Crimeia em direção a Mariupol, ali no início da guerra, né? Também se atacou Kharkiv lá no nordeste, ele atacou em vários pontos ao mesmo tempo e não privilegiou a massa. Então, assim, houve uma série de falhas, né, bastante surpreendentes, porque não se esperava que um exército, né, reputado como o segundo melhor exército do mundo, e é um exército a respeito, eu falei, né, os russos não podem ser subestimados, mas eles cometeram muitos erros no início, muitos erros mesmo. Eu queria que você falasse um pouquinho também, Paulo, a gente já tocou nesse assunto, seria legal você falar nele mais extensamente, a chamada volta do espectro do uso das armas atômicas. Eu tenho a impressão, de leigo interessado, que acompanha o noticiário internacional há muito tempo, que a gente não via uma ameaça explícita assim desde a época da crise dos mísseis cubanos, do auge da Guerra Fria, início da década de 60, entre Estados Unidos e então União Soviética. A gente teve várias declarações do Dmitry Medvedev, que foi o segundo do Putin e foi o primeiro, enquanto o Putin era primeiro-ministro e tal, que eram declarações num tom altíssimo de ameaça de uso dos recursos nucleares que a Rússia ainda tem. Como você vê essa ameaça? O que você acha que é bravata? Em que medida a Rússia depende disso num cenário em que ela está com dificuldades para vencer a guerra? Enfim, o que você acha que é bravata? Em que medida essa bravata é necessária para que a posição da Rússia no front fique mais forte? Então, a dissuasão nuclear, né? A dissuasão, o que é a dissuasão? A dissuasão é você se mostrar tão forte que você dissuade o inimigo, né? Você evita que o inimigo, você amedronta o inimigo ao fazer qualquer coisa contra você, porque você diz, olha só, eu sou muito forte, se você fizer isso, você vai sofrer consequências gravíssimas. Essa é a teoria da dissuasão nuclear. Ela se baseia em dois pilares, na credibilidade e na capacidade militar. A capacidade militar é você ter os meios, então você é uma potência atômica. A Rússia é uma potência nuclear, ela tem as armas atômicas, não há dúvida, então ela tem capacidade. E o que é a credibilidade? A credibilidade é você mostrar para o adversário que você sim usará, que é crível que você use a arma. Então você tem que comunicar muito claramente as famosas linhas vermelhas, né? Qual é a linha vermelha? Ó, se você passar desse ponto, eu vou usar arma nuclear. Então você não passe. Então o presidente... depois de 1945, né, depois de Hiroshima e Nagasaki, que os países atômicos se organizaram, nos Estados Unidos, Rússia, Reino Unido, China, França, todo mundo falou, olha, eu tenho a arma e vou usar. Então está estabelecida a famosa dissuasão nuclear. Uma potência nuclear pode perder uma guerra, então, já que ela tem essa arma? Pode. Os Estados Unidos perderam a Guerra do Vietnã. Eles tinham a arma nuclear, mas nunca cogitaram usar arma nuclear no Vietnã. A União Soviética perdeu a guerra do Afeganistão, a União Soviética saiu do Afeganistão derrotado, foi até a causa imediata, uma das causas imediatas do desfacelamento da União Soviética, mas ela nunca cogitou usar arma nuclear no Afeganistão. É uma espécie de tabu, nunca tinha sido levantada essa bandeira, olha, vou usar arma nuclear. Nesse momento, a Rússia faz uma coisa nova, ela ameaça usar arma nuclear. Então, é isso que desconcerta os analistas e fala assim, pô, nós estamos lidando num terreno inédito, né? Eu pergunto para vocês, e já vou responder, né, que sou eu entrevistado, o presidente Putin pode se dar o luxo de perder essa guerra? O presidente Putin pode sair derrotado? Digamos que
que a Ucrânia empurre a Rússia para fora de suas fronteiras. O presidente Putin tem condição de chegar lá para os russos e falar assim, olha, aquela operação militar especial, que nem guerra era, que pela qual morreram dezenas de milhares, talvez centenas de milhares, pela qual nós já estamos aí na décima onda de sanções econômicas, né? Tanto sofrimento causou, nós podemos... deu errado, desculpa. Ele tem essa liberdade? Não tem. Se ele fizer isso, ele vai cair. Sim. E aí, esse é o temor. O que, que impede ele dele usar uma arma nuclear tática numa área desabitada da Ucrânia? Por exemplo, vamos imaginar... A Ucrânia é um país muito grande, é o segundo país em área da Europa, né? Certamente há locais com pouca população, áreas rurais, né? Até áreas já afetadas pela guerra. Se ele escolher muito bem escolhido um lugar lá para lançar uma arma nuclear tática, onde a ação destrutiva seja relativamente pequena e a radiação nuclear fique relativamente contida, só para dizer assim, olha só, acabou a brincadeira. Eu lancei aqui, vamos acertar, vamos fazer a paz. Qual será a reação da OTAN? Será que a OTAN vai lançar uma arma nuclear em Moscou em reação a isso? Provavelmente não, eu imagino que não. Talvez o presidente Putin imagine que não também. Então, é uma carta muito poderosa na manga dele, isso é inegável. E é um espectro, é um terreno onde nós nunca pisamos, Rogério. Isso nunca aconteceu na história da humanidade. Nunca uma potência nuclear combateu, entrou numa guerra contra uma potência não nuclear e disse assim, olha só, eu posso usar arma atômica. Nós estamos no novo. Nós estamos caminhando num terreno nunca caminhado. Paulo, quando os americanos usaram a bomba atômica contra o Japão, né, final da Segunda Guerra Mundial, acho que ela teve um aspecto mais psicológico do que, de fato, de mudar a questão ali... O rumo da guerra. Né? O teatro da guerra. Hiroshima, tudo bem que tinha fábricas ali de armas, mas Nagasaki basicamente era uma cidade... Era mais para mostrar, olha, a gente tem uma bomba que destrói uma cidade inteira. Né? Então, e isso pesou ali na decisão do imperador, né? de cair fora... E, enfim, acabar com a guerra. Essa arma, se o Putin usar ela, seria muito mais para esse impacto psicológico ou ela teria realmente uma mudança ali no terreno? Não, seria o impacto psicológico, Duda. Exatamente isso. Ele não pode, por exemplo, lançar uma bomba em Kiev. Porque se ele lançar uma bomba em Kiev, aí as coisas podem sair do controle dele. A reação pode vir nuclear, inclusive, né? Nós podemos estar caminhando para a terceira guerra, que ninguém quer. Né? Nós temos que partir da premissa que os Estados são atores racionais, né? Que deve existir algum sistema de, apesar do presidente Putin ser um autocrata, deve ter algum freio e contrapeso lá na Rússia que segure ele na hora de apertar o botão em Kiev. Né? Espera aí, não é assim. Então é justamente isso, ele vai usar num lugar que ele não cause, onde ele imagina que não vai causar uma reação tão grande. É justamente para dar esse o que eles chamam na doutrina deles, isso está previsto na doutrina russa, senão eles não teriam arma... Olha só, a arma nuclear tática, ela existe. Tanto os Estados Unidos quanto a Rússia têm. Para que ela serve? Por que ela é tática, não é estratégica? Ela é tática porque ela, teoricamente, pode, porque ela nunca foi usada, mas ela, teoricamente, pode ser usada na presença das próprias tropas suas. Ela é para ser usada no campo de batalha. Então, ela pode ser lançada, inclusive, em granadas de artilharia, granadas pequenas. A partir de meio quiloton já é uma arma nuclear tática. Não existe uma definição muito clara. Não, a partir de X quilotons ela é estratégica, antes disso ela é tática. É pelo efeito que ela vai ter. Então, você escala, ou seja, você usa a arma, escala, grave, causa um grave desequilíbrio psicológico, exatamente isso que você falou, um efeito psicológico, para desescalar, para encerrar a guerra. É o seu último argumento. Porque um uso desse, claro, não vai ter... Se o presidente Putin tomasse essa decisão, é claro que ele ficaria completamente isolado, na minha opinião, no mundo. Ninguém iria apoiar isso. Nem China, nem Índia, nem ninguém. Seria uma medida drástica, muito drástica, que teria seríssimas consequências, mas talvez ele considere para sobreviver como líder. Né? Se a sobrevivência dele como líder
se a sobrevivência, inclusive, da Rússia do jeito que ela é hoje, né? Porque alguns analistas já começam a dizer que uma derrota da Rússia poderia significar a fragmentação da Rússia, né? Então, estamos falando de uma situação muito grave para um cara nacionalista, do jeito que o Putin é, que sonha com a Rússia grande, como era a União Soviética, né? Que considera o esfacelamento da União Soviética o maior, já falou isso, né? A maior tragédia geopolítica do século XX. Então, assim, para evitar isso na cabeça dele, talvez ele usasse, mas teria... Sim, o objetivo seria puramente no campo psicológico, não seria no campo tático. No campo tático ele tem outras ferramentas, inclusive mais destruidoras do que esse tipo de bomba. Quer fazer mais uma pergunta? Posso fazer. A gente pode entrar na parte das repercussões geopolíticas da guerra. Eu queria, Paulo, que você falasse um pouco sobre essas repercussões geopolíticas, não só na Europa, óbvio que é o teatro de operações, mas na região do Indo-Pacífico, no Oriente Médio, o que a gente pode esperar de mudança geopolítica nessas áreas que não são exatamente o teatro de operações da guerra, mas em que os desdobramentos do conflito ucraniano devem ter alguma influência? Rogério, é importante a gente entender, né, e ter bastante claro que nós estamos assistindo à volta da guerra de alta intensidade. É uma coisa que era tida como extinta, praticamente, especialmente no teatro de operações europeu. Sim. Então, você teve com o esfacelamento da União Soviética, com o fim da Guerra Fria, né? E com o atentado... Então, o fim da história, né? Fukuyama escreve lá o fim da história, o liberalismo venceu, todos vão caminhar por gravidade para as democracias, aí você teve os movimentos das revoluções coloridas, está todo mundo virando, indo em direção a democracias liberais. A China, 2001, mesmo ano das Torres Gêmeas lá, do atentado de 11 de setembro, mesmo ano, a China entra na Organização Mundial do Comércio, então a China também está caminhando em direção a se tornar, se não uma democracia liberal, e está tomando esse caminho, né? Então está tudo bem. Os Estados Unidos agora têm um novo inimigo, que é o terror, né? Então, eles mudam a sua estratégia, eles não vão mais combater exércitos que se comparem a ele, eles vão combater o terror, né? É escrito em 2005 um livro muito com muita repercussão entre a oficialidade do mundo todo, um livro do general inglês Rupert Smith, que ele começa, a primeira frase dele é: já não há mais guerras. Então, não há mais guerras, você vai combater o terror. Os exércitos da América Latina sofrem pressão para virarem praticamente milícias para combater o narcotráfico. O exército alemão se transforma numa sombra do que ele foi. O presidente Macron, em 2019, meus amigos, apenas 3 anos atrás, ele disse que a OTAN está em morte cerebral. Então, assim, ninguém mais raciocinava com a guerra. Ninguém mais raciocinava com a guerra de alta intensidade. Por isso essa dificuldade de produção de munição hoje, né? Se você me permitir um parênteses, eu estava acordado no dia 24 de fevereiro do ano passado, dia que começou a guerra, estava com o computador ligado, acompanhando o que estava acontecendo. Eu tinha feito uma aposta com um amigo meu que a guerra ia começar, meu amigo achava que não ia ter guerra. E aí eu estou com o LinkedIn aberto e cai no meu. Eu vejo praticamente ao vivo uma carta do general Alphonse Mais, que é o comandante do exército alemão. E ele escreve naquela carta que o exército que ele tem a honra de comandar, infelizmente, não possui as ferramentas necessárias para oferecer ao Estado alemão para fazer face ao desafio que se apresentava. O que ele está dizendo? Olha, o exército alemão não está em condições de enfrentar o exército russo. E não é só o exército alemão. Nenhum exército estava em condições naquele momento. Então, você pergunta eu estou caminhando para as consequências geopolíticas, né? Então, o que cai no colo dos generais, dos estrategistas, dos presidentes, dos líderes? Olha, a guerra de intensidade está aí, de alta intensidade está aí, voltou. Então, vocês têm que investir dinheiro em defesa. Aí você vê a Polônia multiplicando várias vezes o seu investimento em defesa, a Polônia vai chegar a 4% do PIB no investimento em defesa. Todos os países... da OTAN aumentando seu investimento em defesa, coisa que o presidente Trump queria lá atrás, vocês vão se lembrar disso. Aumentar o investimento em defesa. Era por outra razão, né? Mas, no fim das contas, aconteceu.
Aí você vê o Japão. A Constituição do Japão, no seu artigo 9º, Constituição imposta pelos americanos depois da guerra, diz que o país tem que ser pacifista, eles, inclusive, pacifista, assim, entre aspas, né? Mas que as forças armadas não podem ter característica ofensiva, então eles não podem ter armas notoriamente ofensivas, então eles chamam de forças de autodefesa. O Japão está mudando isso, então o Japão está dobrando seu investimento em defesa. Ontem foi anunciada a novo livro branco de defesa da Coreia do Sul, Coreia do Sul voltando a chamar a Coreia do Norte de inimigo, que tinha deixado de chamar de inimigo, voltou a chamar num documento oficial a Coreia do Norte de inimigo. A Coreia do Norte não precisa falar, né, no programa nuclear da Coreia do Norte, todos nós conhecemos. Aí você vê o Irã, né, o Irã, depois do fim do acordo nuclear em 2018, caminhando a passos largos para a obtenção da arma nuclear. A arma nuclear é essa que Israel já declarou que não vai permitir que aconteça, né? Então nós vemos aí, volta e meia, um ataque mal explicado, né? Pega fogo numa instalação iraniana, ninguém sabe por quê, morre um cientista iraniano, ninguém sabe por quê. Isso é Israel já atuando para evitar que o Irã chegue na construção da bomba. Então você tem em vários pontos do globo, notadamente nesses três que você se referiu, né? Na Europa, que tem a guerra acontecendo, né? No Oriente Médio, onde você vê Irã, Israel, você tem vários conflitos ali, guerras por procuração no Iêmen, né? Várias tensões entre árabes e iranianos, né? Disputas entre árabes e iranianos, que nesse momento, inclusive, há uma estranha aliança entre israelenses e árabes contra o Irã, né? Uma aliança meio escondida, mas existe. E você tem o Indo-Pacífico, com o surgimento da China, né? Como uma potência que desafia a ordem hegemônica liderada pelos Estados Unidos atual, né? Então você tem uma disputa hegemônica, né? Em que a China passa a ser claramente citada nos documentos de defesa americanos desde 2017 como inimiga, como adversária. E aí você tem generais americanos falando em guerra. Recentemente, um brigadeiro, um general da Força Aérea, 4 estrelas, comandante, não é um cara de menor importância. Um general de 4 estrelas, comandante do Comando de Transportes do Exército Americano, que ficou entre 2013 e 2022, ele serviu no Indo-Pacífico, ou seja, ele está falando uma coisa que ele sabe, que ele conhece, dizendo que poderia haver guerra com a China próximamente, 2025. Tem a questão de Taiwan. Então você tem vários pontos de crescimento de tensão. E como que eles se relacionam com a guerra da Ucrânia? É porque a guerra da Ucrânia mostrou uma coisa que as pessoas não acreditavam mais, que a guerra de alta intensidade ela está aí, que a natureza do ser humano, infelizmente, não mudou, e que o ser humano ainda busca, ainda poderá buscar a solução dos seus conflitos utilizando o meio militar, o meio da guerra, né, do impacto cinético, né? Então, é por isso que tem essas são as repercussões que eu vejo, Rogério, da guerra no mundo todo. Porque tem aquela coisa que a natureza humana, a gente pode evoluir e fazer muita coisa, mas fica aquela coisinha, né, que parece que está no mesmo nível de antes. Né, Paulo, agora, imagino que esses países... enfim, hoje vários países estão gastando mais em equipamentos militares. Provavelmente, quando eles estão decidindo o que eles vão comprar ou produzir, eles estão olhando para o que deu certo na Ucrânia, né? Mudou um pouquinho assim, o tipo de equipamento que eles escolhem por causa da guerra da Ucrânia? Certamente, certamente, Duda. Você tem vários equipamentos que... Toda guerra é um laboratório, né, para modernidades, né? Então, você tem... O que mais salta aos olhos é o drone, né? O drone é um equipamento que a gente chama de aeronaves remotamente pilotadas ou sistemas de aeronave remotamente pilotadas, assim, são os drones. É uma ferramenta que se mostrou barata, se mostrou muito flexível. Então, você vê aquelas imagens, né, dos drones carregando granadas de morteiro, uma coisa inventada, aquilo ali inventado pelo combatente. Aquilo não foi projetado para ser daquela forma. O cara pegou um drone comercial barato, adaptou um copo plástico que segura o pino da granada e lá em cima e ele opera a câmera. Onde deveria ter uma câmera, fica pendurado a granada. E aí, com o movimento da câmera, ele libera a granada e a granada atinge o alvo lá embaixo. Quer dizer, novos usos inteligentes para armas burras, vamos chamar assim, né? Drones que não foram feitos para aquilo, mas o cara vai aperfeiçoando. Então,
você vê a digitalização, a modernização, a robotização do campo de batalha já começa a surgir nos drones, né? Você vê uma coisa nova também, que foi a figura de super indivíduos, né? O Elon Musk. O Elon Musk é um super indivíduo, né? É um indivíduo, mas ele tem um poder de fornecer internet, né, para um país. Agora você veja uma pessoa, uma empresa privada, em determinado momento falou assim: não, o Starlink vai ser usado para fazer as comunicações funcionarem na Ucrânia. E aí você suscita uma série de dúvidas, perguntas novas, né? E se a Rússia atacar um foguete da Starlink, que é uma empresa privada, um satélite. Se a Rússia destruir um satélite, né, cineticamente, se ela lançar um míssil e destruir um satélite ou vários satélites do Elon Musk, a Rússia está atacando os Estados Unidos ou está atacando uma empresa privada? Qual será a reação dos Estados Unidos? Porque, teoricamente, quem colocou para funcionar as comunicações não foi os Estados Unidos, foi uma empresa, né? Então, assim, também é uma coisa nova no campo de batalha. Sempre houve superindivíduos, né? Mas dessa vez eles têm capacidades muito maiores, né? Capacidades econômicas e tecnológicas muito maiores. E ao mesmo tempo que há essas modernidades todas, você vê a guerra de trincheira, né? O sujeito dentro da trincheira com fuzil. Você vê, infelizmente, o descumprimento de várias normas do direito internacional dos conflitos armados, né? Civis sendo bombardeados, toda a tragédia humanitária que uma guerra desse tipo provoca, convivendo com coisas muito modernas. Então, você tem o passado da Primeira Guerra Mundial ali presente e coisas muito modernas ao mesmo tempo, né? Tudo isso será exaustivamente estudado aí por todos os exércitos do mundo, né? Torcer para que não venha também que a gente recupere a Segunda Guerra com a questão nuclear aí, né? Mas já recuperamos as trincheiras da Primeira. E o drone que você falou, quando tem uma ofensiva de tanque, os drones meio que vêm juntos, né? Muito importante. A gente falou nos tanques, né, nos carros de combate, e não falamos nos jatos, nos caças, né? Por que o presidente Zelensky insiste tanto nos caças, né? Porque o ataque terrestre ele tem que ser acompanhado pelo meio aéreo, porque o meio aéreo dá proteção, né, para os carros. Se você não tem o domínio do ar, né, sobre os carros de combate, você pode ser atacado pelos drones inimigos, pelos aviões inimigos, pelos mísseis inimigos, né, e os carros se tornam mais vulneráveis. Então, a Blitzkrieg, que foi inventada pelos alemães lá na Segunda Guerra Mundial, o que, que era? Era o avanço dos carros de combate, das levas de blindados, acompanhados pela aviação muito poderosa. Então, a aviação controlando o espaço aéreo sobre o campo de batalha, sobre os carros de combate. Então, é importante que existam os carros, as aeronaves, para que controlem o espaço aéreo e não permitam que aviões inimigos ou drones inimigos estejam também voando naquele espaço. E os drones do exército que ataca, né, também atacam junto, apoiando, né, esses carros que atacam, eliminando alvos que poderiam destruir os carros de combate, destruir os tanques. É mais ou menos isso. E uma coisa que a Ucrânia foi muito bem sucedida foi manter a supremacia no espaço aéreo, né? Quer dizer, os russos não conseguem entrar ali, né? Tem dificuldade, né? Isso foi uma coisa muito surpreendente, Duda, muito surpreendente mesmo, porque se esperava, né? É o padrão da guerra moderna, é o que os Estados Unidos sempre fez no Oriente Médio, nas guerras do Golfo, no Iraque. Você se lembra daqueles ataques de precisão entre aspas, que a gente viu? Quais eram os objetivos daqueles ataques? Eram as bases aéreas, os aeroportos, para não deixar voar as aeronaves inimigas e eles dominarem completamente o espaço aéreo. Os russos não tiveram essa capacidade. Eles não conseguiram em nenhum momento ter a supremacia aérea, ou mesmo a gente diferencia, né, tecnicamente. Supremacia é quando nada voa, só o seu naquele espaço, só suas aeronaves voam. Superioridade aérea local é determinado tempo, espaço de tempo, em determinado local, pequenos, você consegue controlar. Eles não conseguiram nem isso. Isso é surpreendente, né? Pela capacidade da antiaérea ucraniana ou talvez pela incapacidade da Força Aérea Russa. A gente não conseguiu compreender muito bem por que ainda.
Eu queria voltar um pouquinho à história da OTAN, Paulo, que, como você bem lembrou, o Macron disse que estava em morte cerebral apenas 3 anos atrás, e o Putin basicamente ressuscitou, e ressuscitou a ponto de ensejar, digamos, de motivar a adesão até de países como Finlândia e Suécia, que são ou eram historicamente neutros em relação à aliança militar ocidental. Alguns políticos do Ocidente, como, por exemplo, o ex-primeiro-ministro britânico Boris Johnson, defendem que a Ucrânia entre na OTAN, formalmente, né? Você vê, eu sei que é um processo longo, não é uma coisa imediata, adesão, admissão, etc. e tal, mas, realisticamente, qual você acha que é a possibilidade de a Ucrânia ingressar na OTAN, e como a Rússia responderia a isso? Porque os oficiais russos já houve declarações de altos oficiais russos dizendo que, se isso acontecer, vai ser a Terceira Guerra Mundial, enfim, um discurso num tom alto. O que você acha? Há a possibilidade de fato, a Ucrânia aderir à OTAN e não apenas receber ajuda dela? Você usou uma palavra-chave, Rogério, se me permite, a palavra realística, né? Você pode botar os óculos do realismo, né, dessa teoria de pensamento das relações, sim, internacionais, e analisar como os realistas analisam, né? Então, assim, qual é a causa da guerra, segundo o presidente Putin, né? A OTAN tem se aproximado da Rússia, tem se aproximado do seu espaço, né? E isso é um perigo para a Rússia. Se você colocar os óculos do realismo, dessa teoria das relações internacionais, o presidente Putin tem certa razão no que ele fala. Porque, realmente, a OTAN foi se aproximando, né? No fim da Segunda Guerra Mundial, o Mackinder, que é um dos geopolíticos clássicos, né, ele fala o seguinte, que para que não aconteça novas guerras, né, como a Segunda Guerra Mundial, o Ocidente deveria botar um colchão de países, é o termo que ele usa, um colchão de países entre a Alemanha e a Rússia. Um colchão de países entre a Alemanha e a Rússia. Esse colchão de países entre a Alemanha e a Rússia existiu, só que não foi controlado pelo Ocidente, foi controlado pela União Soviética. Foi exatamente a Cortina de Ferro. A Cortina de Ferro, aqueles países do Pacto de Varsóvia. Do Pacto de Varsóvia, era um colchão entre a Alemanha e a Rússia. A Alemanha, tudo bem que tinha a Alemanha Oriental, né? Mas a Alemanha Ocidental e a Rússia. Bem, e nós vimos que a partir de 1995, paulatinamente, esses países vão ao fim da União Soviética, né? Fim da história, todo mundo vai caminhando para economias liberais, né? Para o liberalismo venceu, democracias liberais, e os seus povos vão escolhendo. E aí você tira os óculos do realismo e bota os óculos do liberalismo, do idealismo, né? Os povos têm direito de escolher. Então, se eles querem ser da OTAN, se eles querem ser da União Europeia, se eles querem ser ocidentais, tá ótimo, eles que escolhem. E foi o que foi acontecendo. Só que para o russo, a OTAN foi se aproximando demais do seu território. Então, figuras importantes, né, como o próprio Kissinger, americano, o Mersheimer, esses caras sempre alertaram, olha, vocês estão exagerando, né? Vocês estão se aproximando demais da Rússia e vocês vão provocar uma reação. É interessante que se a gente pensar o quanto... Eu não estou defendendo os russos aqui, né? Só estou tentando, claro, explicar o pensamento deles, né? Se a gente imaginar isso ao contrário, né, vamos imaginar que se acontecesse, que a China... Vamos imaginar que a China ainda estivesse estimulando a sua ideologia, que não acontece, mas digamos que ela estivesse. E, de repente, Nicarágua, Venezuela, El Salvador, Guatemala, México, né, se tornassem figuras aliadas à China. Como é que os Estados Unidos entenderiam isso, né? Afinal, o que foi a crise dos mísseis de Cuba, se não exatamente isso, né? Então, o realismo mostra, né, que existem interesses, que estados têm interesses e esses interesses serão defendidos. Então, do ponto de vista do realismo, a Ucrânia entrar para a OTAN é uma provocação muito forte, né? É uma provocação que muitos russos, a maioria dos russos, entenderá como exagerada. Mas, como você muito bem observou, a guerra levou a Finlândia a falar assim, opa, se eu não for da Ucrânia, se eu não for da OTAN, eu posso ter o mesmo destino da Ucrânia. Porque o que ela pensou? Se a Ucrânia fosse da OTAN, isso não teria acontecido.
Então a Finlândia falou: não, deixa eu entrar para a OTAN, porque senão pode ser, eu posso ser próximo. Né? Então, assim, cada um tem as suas, a maneira de ver, né, a situação. Né? Cada povo tem o direito de escolher o seu destino. Mas essas escolhas têm preços, né? Essas escolhas têm preços. O presidente Putin jogou contra o patrimônio, né? Fez um gol contra, porque ele acabou causando. Ele ressuscitou a OTAN, ele colocou a Finlândia e a Suécia na OTAN. Veja bem, agora todo aquele mar do norte, lá, o Mar Báltico, tudo é OTAN dos dois lados, né? Para ele sair de São Petersburgo com a frota dele e sair lá para o Oceano Atlântico, ele vai ter OTAN no norte e vai ter OTAN no sul. Então, assim, ele dificultou bastante a vida dele por ali, né? Kaliningrado vai estar cercado de OTAN por todos os lados. Então, ele complicou muito a vida dele, certamente. Não sei se respondi ou se eu enrolei, sim, mas... Sim, sim, sim. O que eu talvez acrescentaria, se você me permite, é que talvez do ponto de vista realista também faça sentido a Ucrânia querer se aliar à OTAN ou estar sob a proteção da OTAN diante do imperialismo russo, não, diante do perigo que afinal é ali vizinho e de um presidente autocrata que não reconhece a existência da Ucrânia enquanto país soberano. Não tem dúvida. É o que eu digo, né? Os povos têm o direito de escolher o seu destino. Os ucranianos têm o direito de escolher o destino deles, sem dúvida nenhuma. O problema é que os russos nem mesmo reconhecem o direito da Ucrânia existir, né? Sim. Esse que é o problema, o X da questão. Todo X da questão. Paulo, uma última perguntinha aqui da minha parte. Como é que essa guerra pode acabar? Uma guerra, Duda, só termina quando um dos lados desiste de lutar. Por que um dos lados desiste de lutar? Por várias razões. Uma, ele é derrotado. Então, Segunda Guerra Mundial. A Alemanha desistiu de lutar depois que os aliados chegaram em Berlim, depois que o Hitler se matou. Aí os generais que sobraram falaram assim: olha, acabou. Então, a Alemanha foi completamente derrotada. Já falamos aqui do Japão. Duas bombas nucleares. O imperador falou: não, deu, acabou, não tem mais condição de lutar. Então, pela derrota, né? Essa é uma circunstância. A outra circunstância é quando o próprio povo desiste da luta. Por exemplo, a guerra do Vietnã. Então, os Estados Unidos não foram derrotados militarmente, né, no Vietnã, em nenhum momento. Mas o povo americano chegou num momento que falou assim: olha, chega, não queremos mais essa luta. E aí os Estados Unidos se retiraram. No Afeganistão, recentemente, foi a mesma coisa. Os Estados Unidos desistiram daquela fase da guerra. Né? Se me permitem, né? Uma guerra tem sempre seis fases. Você primeiro faz os planejamentos, depois você faz o que a gente chama de aproximação dos meios, né? Você bota as tropas em volta da Ucrânia ali, depois você faz uma disputa pela iniciativa, ou seja, os dois lados combatem tentando um deles assumir a iniciativa, até que um consegue. Aí ele consegue atingir, conquista os objetivos decisivos e ganha militarmente a guerra. Só que a guerra não acabou. Você vai ter que fazer o que a gente chama de estabilização do país. Você vai ter que pegar aquelas cidades que estavam destruídas, botar um prefeito ali que é favorável ao governo que venceu, e ele vai ter que estabilizar a situação. Era nessa fase que estava o Afeganistão. Os Estados Unidos derrotaram o Talibã em meses. Só que eles. Então, a primeira, segunda, terceira e quarta fase foi meses. A quinta fase, que foi a estabilização, levou 10 anos. E eles não conseguiram estabilizar. E eles foram para a última fase, que é a reversão, voltar para o seu próprio país. Então, essa fase de estabilização, né, é uma fase em que pode ser que. Digamos que a Rússia vença a guerra militarmente. A quinta fase é de estabilização, eles vão ter que fazer funcionar Mariupol, vai ter que ter prefeito, vai ter que ter escola, vai ter que ter água, vai ter que ter tudo funcionando. E aí começa a guerra de guerrilha, né? Insurgência, aí, né? A insurgência, né? Os partisãs da Segunda Guerra Mundial. Então, não desistiu de lutar ainda. Veja, a Alemanha na Segunda Guerra Mundial desistiu de lutar, não teve insurgência. O Afeganistão, o Talibã não desistiu de lutar. Então, a guerra não tinha acabado, na verdade. Então, voltando, né? A guerra só termina quando um dos lados desiste de lutar. Ou então, pode ser também por estar completamente extenuado os dois lados.
Irã e Iraque. Os dois lados extenuaram. Não tinham mais como combater. Aí eles fizeram uma guerra em que o Iraque avançou, depois o Irã avançou, depois o Iraque avançou, depois o Irã avançou, levaram quase 10 anos e no final acabou do jeito que começou. Ninguém venceu nada, né? Então os dois lados ficaram extenuados e acabou a guerra. UNA nunca termina, a Guerra da Coreia. A Guerra da Coreia tem um armistício e formalmente há uma guerra em curso. Aí, voltando para a Guerra da Ucrânia, por que que eu não vejo um final tão próximo? Porque a paz, no momento, ela é irreconciliável. O que que a Ucrânia exige para a paz? Que a Rússia saia. A Rússia não quer sair. Isso é uma premissa do presidente Zelensky, reafirmada todos os dias. Uhum. A Rússia tem que sair. A Rússia não sai. Ah, e qual é a premissa da Rússia para fazer a paz? Não. Imagina-se, né? Porque isso não é falado com todas as letras. No mínimo, as quatro províncias, né? Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia e Kherson, conquistadas, mais a Crimeia, não podemos esquecer da Crimeia, de 2014, internalizadas, né? Integradas ao território russo, que é uma paz inadmissível para os ucranianos. E também é inadmissível para os ocidentais, né? Não podemos esquecer disso. Se a Rússia terminasse a guerra tendo conquistado terreno pela guerra, se abre uma premissa perigosíssima. Porque o que vai impedir outros países de tentarem a mesma coisa, né? Então, é uma premissa muito perigosa. O que vai impedir que a Rússia tente mais para frente reconquistar o restante da Ucrânia, né? Porque em 2014 ela fez isso e o Ocidente não reagiu. Aí ela fez de novo agora. Se não reagir de novo, será que para frente não vai fazer de novo? Então, por isso que eu não vejo, Duda, as condições de paz, né? Porque nenhum dos lados, por enquanto, vai desistir de lutar. É a primeira premissa. Não vai desistir. Se extenuar, né? Acabar completamente a capacidade. Não me parece também que seja perto de nenhum dos lados terminar a capacidade. Por quê? Porque a Rússia tem muitos meios ainda para continuar lutando e a Ucrânia tem o apoio do Ocidente. Então, a não ser que o Ocidente desista. Se o Ocidente desistir da luta, aí pode ser que ela acabe, né? Por isso que a Rússia atua no campo psicológico, né? O tempo todo em operações de informação, campanhas na internet, né? A própria campanha econômica de bloquear o gás, né? Provocar, eles esperavam provocar uma situação muito ruim no inverno europeu, justamente para diminuir a vontade do povo europeu de apoiar a Ucrânia. Mas eu não vejo, então, por causa disso, no horizonte aí visível, infelizmente, a chance dessa guerra acabar. Joia. Paulo, super obrigado aí por essa aula de estratégia, defesa, geopolítica, história. Paulo, é o seguinte, você tem várias redes sociais, né? Quer falar um pouquinho delas aí para falar com os espectadores? Muito obrigado pela oportunidade, Duda. Eu estou no Twitter, né? Tenho arroba paulofilho_90, né? 90 é minha turma na academia, paulofilho_90. E estou no YouTube lá também, se digitarem lá Paulo Filho, tem um Paulo Filho que é lutador de MMA, não sou eu, esse é outro. Eu sou o que fala de geopolítica. Paulo Filho, geopolítica, também vou estar lá. E também estou no Instagram, estou em tudo para ter lugar aí. Estou falando sobre isso. Legal. Mas principalmente no Twitter e no YouTube. E tem um blog também, né? paulofilho.net.br. Ótimo. Perfeito. Bom, esse foi o 13º podcast Latitude, sempre aos sábados, 18h. A gente sempre fala aqui sobre fatos do mundo e também sobre diplomacia brasileira. Esse foi o Paulo Roberto da Silva Gomes Filho. Falamos sobre o segundo ano da guerra na Ucrânia. Muito obrigado pela atenção de vocês. Por favor, curta, compartilhe, ative o sininho. Esse jornalismo que a gente faz é para vocês. Assine também a Cruzoé, Combo com Antagonista. Gostamos muito de fazer esse trabalho aí e é um trabalho para vocês. É para vocês se situarem no mundo. Eu não falei dessa vez o bordão no começo, então falo no fim. Curtam, compartilhem, espalhem a palavra do Latitude e continuem prestigiando a gente com a sua audiência. Boa noite a todos.